Centésima, octagésima, primeira sessão ordinária. Solicito ao senhor secretário que faça a verificação do quórum online. Está desligado aqui. A quórum online suficiente, senhor presidente. Havendo número legal, declaro aberta a sessão. Em nome de Deus, convido ao vereador Claudinei Lois, do PMDB, para a leitura da Bíblia Sagrada. Pode esperar. Abre no versículo. Abre o microfone, Claudinei. Abre o microfone, meu Claudinei. Ele está procurando. Tá bom. Anjo, fecha o teu, porque o teu está dando interferência. Só um momentinho, por favor, senhor presidente. Sim, vereador. Olá, Salmo 1. Bem-aventurado o homem que não anda segundo o conselho dos ímpios, nem se detém no caminho dos pecadores, nem se assenta na roda dos escarnecedores. Antes tem o seu prazer na lei do Senhor, e na sua lei medita de dia e noite. Pois será como a árvore plantada junto a ribeiros de águas, e a qual dá o seu fruto no seu tempo, e as suas folhas não cairão, e tudo quanto fizer prosperará. Não são assim os ímpios, mas são como a moinha que o vento espalha. Por isso os ímpios não substituirão no juízo, nem os pecadores na congregação dos justos. Porque o Senhor conhece o caminho dos justos, porém o caminho dos ímpios perecerá. Palavra do Senhor. Amém. Solicito ao segundo secretário que faça a leitura do ato anterior. Centésima, octagésima sessão ordinária. Ata da 100ª, 80ª sessão ordinária da atual legislatura da Câmara de Vereadores de Camboriú, sob a presidência do excelentíssimo senhor Jean Stephen, 4 de agosto de 2020, às 18 horas, no plenário legislativo do município de Camboriú, cito a rua Siqueira Campos, número 480, Camboriú, Santa Catarina. Verificado o quórum legal pelo primeiro secretário, a presidente designou o vereador Antônio Paulo da Silva Neto para fazer a leitura da Bíblia Sagrada. Em seguida, teve início a leitura das atas das sessões anteriores, que foram lidas, discutidas, votadas e aprovadas por unanimidade dos presentes. A presidente convidou o primeiro secretário para dar conhecimento dos expedientes recebidos. Expediente do Executivo. Ofícios número 100, 99, 98 e 97 de 2020, em respostas aos requerimentos números 21, 60, 67, 68 de 2020. Ofício número 179 de 2020, em resposta às indicações. Ofícios número 93 e 95, que encaminham os projetos de leis números 20 e 22 de 2020. Expedientes de diversas origens. Ofício da Câmara de Chapecó. Ofício do SINZECAM. Ofício do Comitê de Gestão Integrada do Resíduos Sólidos do Balneário Camboriú. Ofícios eletrônicos da Caixa Econômica Federal, números 385, 386, 387 e 484 de 2020, referentes a créditos e recursos financeiros do Orçamento Geral da União. Ofício 457/2020, referente à assinatura do contrato com Finisa, ofícios da Ambiental, relatórios de atividades de maio e junho de 2020. Expediente legislativo. Projeto de lei número 36/2020, indicações números
235, 318, 321, 323, 334, 335, 336, 337 de 2020. Requerimentos números 100 e 101 de 2020. O grande expediente não houve. Espaço destinado à seleção para o cargo de presidente da mesa diretora. Os vereadores Claudinei Luz, John Leandro Teodoro e Márcio Roberto Nildo foram os candidatos. Suspensa a sessão por 7 minutos para a confecção das cédulas. Retornando aos trabalhos, a vereadora Márcia Regina Lima Freitag foi chamada a conferir a urna. Foi feita a chamada nominal por ordem alfabética para que os vereadores votassem de forma secreta. Após o término da votação, os vereadores Hamilton Anquete e Naldo do Carmo foram chamados a contar os votos. O resultado da votação foi a seguinte: vereador João Reno Teodoro, 3 votos. Vereador Claudinei Lou, 5 votos. Vereador Márcio Roberto Miller, 7 votos. Eleito presidente desta Casa Legislativa. Foi dada a posse ao presidente eleito, Márcio Roberto Miller. Suspensa a sessão pelo prazo de 15 minutos. Ordem do dia não houve. Baixa as comissões de Justiça, Infraestrutura e Meio Ambiente os projetos de lei número 2022 do Executivo, bem como o projeto de lei 36/2020 do Legislativo. Espaço destinado às aplicações pessoais foi utilizado pelos vereadores para prestar homenagem ao ex-presidente da Casa, vereador José Simas. Falecido no dia 16 de julho de 2020. Assim mandou lavrar esse ato, que lida, apreciada e aprovada, será assinada pelo senhor presidente e vice-presidente, senhor secretário. Sala das sessões, 11 de agosto de 2020. Esta é a ata, senhor presidente. Obrigado, vereadora. Ata em discussão? Ata em votação. Como é que se vota aqui? Quem for favorável, permaneça como estão. Pode estar de pé. Aprovado. Está aprovado por unanimidade dos presentes. Convido o primeiro secretário para dar conhecimento ao expediente recebido. Boa noite a todos. Todo mundo está me ouvindo aí, beleza? Expediente do Executivo. Ofício 115 de 2020 do Gabinete do Prefeito. O assunto encaminha o projeto de lei 023 de 2020. O ofício 116 de 2020 da Prefeitura Municipal de Camboriú encaminha o projeto de lei 024 de 2020. Experiência de diversas origens, ofício 1540 de 2020, da ARES, Agência de Regulação de Serviços Públicos de Santa Catarina, assunto, monitoramento da bacia hidrográfica do rio Camboriú, referência do projeto, do processo ARES 584 de 2018. Expediente do Legislativo, balancete mensal de junho de 2020 e julho de 2020 da Câmara Municipal de Vereadores de Camboriú. Expediente do dia de hoje, projeto de lei 033 de 2020 da vereadora Jane Steffen, estabelece a instalação de placas em local visível para divulgação do número de disque violência contra a mulher em prédios públicos e estabelecimentos comerciais do município de Camboriú. Projeto de lei 037/2020 da vereadora Inalda do Carmo, denominação de avenida. Emenda aditiva número 001 de 2020 do vereador Vil Salvino, acrescenta dispositivo ao projeto de lei 058 de 2019,
do Legislativo. Emenda supressiva 01-2020, do vereador Adriano Gervásio. Suprime-se dispositivo do projeto de lei 058-2019, do Legislativo. Emenda 002-2020, do vereador Wilson Salvino. Suprime dispositivo ao projeto de lei 058-2019, do Legislativo. Requerimento 099-2020, do vereador Adriano Gervásio, através da Secretaria de Saúde, da Secretária de Saúde, senhora Elisama de Freitas, e encaminhe a esta casa um relatório detalhado, juntamente com cópia das notas de produtos e serviços prestados, com dispensa de licitação dos empenhos listados. Requerimento 102-2020, do vereador João Leno Teodoro, em regime de urgência, ao presidente dessa Casa Legislativa, ouvindo o plenário, e solicite esclarecimentos à secretária de Educação referente aos contratos de ACPs. Requerimento 103-2020, do vereador Victor Piccoli, encaminhe moção de pesar aos familiares da senhora Rosane Terezinha Paquia, carinhosamente conhecido como Chica, pelo seu falecimento ocorrido no dia 5 de agosto do corrente ano em decorrência da Covid-19. Requerimento 105-2020, do vereador Victor Hugo Piccoli, que seja encaminhada a moção de pesar aos familiares da senhora Norma do Amaral, pelo seu falecimento ocorrido no dia 7 de agosto de 2020, vítima do Covid-19. Requerimento 107-2020, do vereador Antônio Paulo da Silva Neto, que seja encaminhada a moção de pesar aos familiares do professor de História e Geografia em nosso município, senhor Marcos Vinícius Moreira, que no dia 12 de julho teve sua vida abreviada pela Covid-19. Indicação 246-2020, da vereadora Jane Steffen, que solicita ao órgão competente a limpeza da rua Leandro Bertoldi, no bairro do Rio Pequeno. Indicação 320-2020, vereador Wilson Albino, que verifica a possibilidade de uma parceria com a Associação de Moradores do Bairro Monte Alegre, Ambama, a fim de construir um parquinho no terreno pertencente à associação, que fica localizado na rua Monte Juliana, no bairro Monte Alegre. Indicações 337-2020, do vereador Márcio Roberto Miller, que seja encaminhada ao setor competente uma faixa elevada na rua Roma, frente ao número 60. Indicações 339-2020, da vereadora Inalda do Carmo, que solicita ao setor competente a instalação de calçadas na extensão da rua Tarcísio Testoni dos Santos, no bairro Centro. Indicações 340-2020, vereador Márcio Pereira, que solicita à Secretaria de Obras a realização da pavimentação asfáltica na rua Geraldo Brás, na região do Cerro, cerca de 500 metros. A partir da mercearia Porto. Indicações 341-2020, vereador Claudinei Lois, que solicita ao setor competente que, em parceria com a Celeste, providencie a extensão da rede elétrica da rua José Euclides Linhares, situada na localidade do Morretes. Indicações 342-2020, da vereadora Márcia Regina de Oliveira Freitag, que solicita ao setor competente seja feito o calçamento de toda a extensão da rua Lima, no bairro Santa Regina. Indicações 344-2020, vereador Hamilton Bianchetti, que solicita ao setor competente a implantação de uma lombada na rua Monte Pamir, no bairro Monte Alegre. Indicações 345-2020, vereador John Leno Teodoro, que estuda a possibilidade de criação de uma casa-abrigo para mulheres vítimas de violência doméstica, familiar ou nas relações íntimas de afeto com risco de morte, bem como de seus dependentes no município de Camboriú, com o objetivo de prestar atendimento psicológico e jurídico
e encaminhar para programas de geração de renda. Indicação em 346/2020 do vereador Victor Piccoli, que solicita ao setor responsável a colocação de farelo de asfalto na rua João Rafa. Indicação em 347/2020 do vereador Antônio Paulo da Silva Neto, que solicita ao órgão competente que sejam feitos reparos ao longo da rua Maria Stolf da Silva, no bairro Sérgio. Seriam essas as matérias de hoje, senhor presidente. Obrigado, Márcio. Espaço destinado a pequenos expedientes. Vocês terão 3 minutos para explicações, ressaltando que o grande expediente terá 5 minutos cada vereador, por ordem alfabética. Tudo bem para vocês? Queria, mas eu estou aqui, ó. O pequeno expediente, alguém se habilita? Se quiser, tem que levantar a mão. Se quiser, levante a mão, que eu vou anotando aqui. Pode ser? É o pequeno, não o grande. É o pequeno, tá? Não é o grande ainda, tá? Mito. Nada. Mito. Vereador Betinho, presidente. Sim, vereador Ângelo. Eu recomendo que Vossa Excelência chame cada vereador pelo nome, aí o vereador diz que quer ou não quer falar, como fazíamos antigamente. Tudo bem, então. Vamos lá, então. Obrigado, vereador, pela contribuição. Vereador Adriano. No pequeno expediente, não. Amigo Pianquete. Hamilton. Estou tentando ligar aqui o meu microfone, negócio fica. Estou te ouvindo. Está me ouvindo agora? Pequeno expediente, tá, vereador? Pequeno expediente, né, presidente? Isso. Boa tarde, boa noite a todos os nossos vereadores, né? Cumprimentar a mesa diretora aí, nosso vereador Betinho e toda a mesa diretora. Cumprimentar a todos os vereadores, parabenizar aí pelos seus trabalhos, indicações, requerimentos, trabalho de rua, que eu vejo aí bastante postagem. Pessoal acompanhando a obra, acompanhando também outros trabalhos na rua aí, então parabenizo a todos. Queria primeiramente deixar a sugestão ali sobre o grande expediente, vai ficar aquela discussão novamente, presidente, e poder, de alguma maneira, fazer esse sorteio aí, ver aquele que quer escrever e fazer o sorteio, porque sempre o pessoal quer falar por último, e nós iniciamos aí pela letra A, sempre vamos ficar prejudicados, porque aquela coisa de sempre, mas enfim, esse fica só uma sugestão. Quero falar aqui da minha indicação. A indicação é uma faixa elevada lá na rua Monte Pamir, na qual já tivemos lá um acidente grave, lá, na verdade, teve um atropelamento. Então, nas redes sociais, a família me procurou e pediu para a gente que fizesse esse pedido aí da faixa elevada. E a gente está levando ao executivo aí para que possa fazer com máxima urgência a faixa elevada lá na rua Monte Pamir. E no mais era isso, desejo a todos uma boa sessão. Estamos sempre à disposição. Obrigado, presidente. Obrigado, vereador Milton. Vamos ter a possibilidade de ver se dá para fazer o sorteio, tá bom? André Machado? Não, presidente. Obrigada. André César Gervásio? Senhor presidente, também a título de recomendação, no pequeno expediente, o senhor trabalha nesse protocolo. Chama cada um, a pessoa fala ou não fala. Já durante essa fala do pequeno expediente, recomendo a Vossa Excelência que tenha um local, algum dos nossos funcionários, uma caixinha já com o nome de todos os vereadores. Depois, no grande expediente, o senhor faz isso, tira o nome, João, aí o João fala ou não fala, Pedro e tal. Então, quando acontece o pequeno expediente, o senhor já adianta e daí não tem essa discussão, quem fala primeiro, quem fala por último, ok? Era isso, muito obrigado, senhor presidente. Tranquilo, vereador, demais vereadores concordaram, estamos fazendo assim. Antônio Paulo da Silva Neto. Obrigado, presidente, boa noite a todos, né? Ter uma boa sessão a todos aí, e eu não vou usar o grande expediente. Cabo Queiroz, estamos no pequeno ainda, tá? Boa noite, presidente, não irei usar o pequeno expediente. Fabiano Legário. Obrigado, presidente. Também não iria usar o pequeno expediente. Obrigado. Mauro do Carmo. Queria
primeiramente cumprimentar a mesa diretora, em nome do senhor presidente e a todos os vereadores que estão na sessão online hoje e a todas as pessoas também que nos acompanham nesta sessão. Como o primeiro, o pequeno expediente é para falar dos documentos recebidos e apresentados nessa casa, eu quero iniciar parabenizando dois requerimentos. Primeiro, do vereador Gilson Albino, me corrijam se eu estiver enganada, mas que pede aí detalhamento dos gastos usados pela Secretaria de Saúde, sem a devida licitação, mesmo porque estamos em época de pandemia e isso permite ao Executivo que o faça, mas importante essa fiscalização, vereador Gilson, mesmo porque não é porque não precisa de licitação que nós, como vereadores, não precisamos estar atentos e fiscalizar também, mesmo porque eu entrego dinheiro público. Vereador John Lennon, também gostaria de parabenizar pelo requerimento. Eu acho que é uma pauta importante essa questão dos ACTs e não teve ainda uma resposta objetiva e seria convincente da Secretaria de Educação à classe, a essas pessoas que perderam os seus empregos e ficaram sem uma resposta por parte da Secretaria de Educação. Vereador Mito, quando o senhor pede ali a indicação da Monte Pamir, eu venho também e digo ao senhor que a minha fala vem nesse interesse do município, porque vejo que muitas ruas da nossa cidade, como o vereador Betinho pediu da Rua Roma também, acho que é o vereador Betinho, né? E eu tenho uma na Rua Rio Maruí, Rua São Paulo, Monte Corcovado, são ruas que precisam urgentemente de lombar. Eu vejo que não é uma obra tão grande assim, e eu não vejo porque tanto demora com o executivo em construir uma faixa elevada ou uma lombada quando há uma necessidade e o risco dos moradores. Então, eu peço, em nome dessas indicações apresentadas de hoje, na sessão de hoje, que a prefeitura olhe com mais carinho as indicações dos vereadores nessa questão, porque é questão de trânsito, é questão de urgência, é questão de vidas, assim como aconteceu com uma menina numa rua lá do Monte Alegre. Então, o executivo tem que olhar com mais carinho para as indicações apresentadas pelos vereadores. Seria isso, presidente. Obrigado a todos. Uma ótima sessão. Obrigado, vereadora. Vereadora Jânia. Vereador John Lennon. Vereador John. Não, ele não quer falar. Márcia. Márcio. Antônio Pereira. Sim. Boa noite também a todos os vereadores, presidente vereador Betinho e a todas as pessoas que nos acompanham pela internet nesse momento. Falar apenas da minha indicação do dia de hoje e pedir também o reforço dos colegas vereadores, principalmente os vereadores da base, vereador Ângelo, que mora também, tem os familiares aí no interior, da minha indicação para que o prefeito, o poder executivo, aproveitasse agora esse momento de pavimentação de ruas, o empréstimo do Finisa, e também pudesse providenciar, a pedido da comunidade, uma parte ali do Cerro, mais próximo ali da mercearia Porto, também fosse feito ali uns 300, 400, até 500 metros de pavimentação asfáltica naquela região, região bastante movimentada, ali na Estrada Geral do Braço, na região do Cerro. Então, essa é a indicação minha nessa noite, foi um pedido que eu recebi, gostaria de encaminhar o executivo, e também solicitar um reforço aí dos vereadores da base, para que pudesse sensibilizar o prefeito nesse sentido. Obrigado e bom trabalho a todos. Obrigado, vereador. Vereador Victor Piccoli. Boa noite, presidente. Boa noite aos demais colegas. Boa noite, nossos ouvintes. Então, presidente, a minha indicação que eu fiz hoje foi sobre a rua João Noff, para que bote os farelos de asfalto. Eu fiz essa indicação porque eu tinha falado com o nosso secretário de obras, e o secretário falou que ia na terça, ia na segunda, ia na quarta, ia na quinta, semana passada, ia na segunda, e não foi até agora. Então, eu estou fazendo uma indicação formal para ver se ele, o que ele vai fazer, se vai ir ou vai enrolar mais um pouco. Eu sei que os trabalhos dele estão ficando bons, estão fazendo um bom trabalho, mas uma coisa é, ele vai fazer? Faz, mas não enrola as pessoas. Então, seria só isso. Um abraço a todos.
Obrigado, vereador. Vereador Wilson Albino. Wilson? Não, ele falou que não. É o espaço destinado ao grande expediente. É, vamos seguir a sugestão, sorteio. Por cada nome que eu tirar aqui, terá 5 minutos. Tá, do grande expediente, se quiser falar, na verdade, tá? Estou tirando o primeiro. Wilson Albino. Eu não vejo ele na tela aqui, tá? Não, ele presente não. Não? Sabe, tem que dar palavra. Vamos para o próximo. Jane Steff. Tem 5 minutos, vereadora. Eu adivinhei que fosse eu. Está me ouvindo? Tá. Quero cumprimentar o senhor presidente, o restante da mesa, os demais colegas e todas as pessoas que estão acompanhando a sessão. Quero falar sobre uma situação, até o vereador Ângelo, eu vejo que está bem atento aí, que aconteceu esse final de semana, vereador, até com uma família que é vizinha do senhor. Teve um colega, amigo da família, que surtou. Eu até mandei mensagem para a colega Márcia para ver como é que funcionava, e a secretária, entrei em contato com a secretária, ele teve um surto, ele mora aqui, é morador do CEDO, teve um surto em Santos, veio para Camboriú, aí entrei em contato com a secretária disse que ele teria que acionar a SAMU quando tivesse um outro surto aqui na cidade. Aconteceu isso, a SAMU levou para o hospital de Camboriú. O detalhe é que a família ficou das 9 da manhã até a noite para descobrir que o sistema da nossa fundação hospitalar aqui de Camboriú não consegue pedir vaga, solicitar vaga para o IPQ ou para nenhuma outra clínica. Ou seja, a família ficou o dia inteiro no domingo sem comer, aguardando uma vaga que nem havia sido solicitada. À noite, depois de entrar em contato com muita gente, eu consegui falar, inclusive no estado, para ver se conseguia a vaga. Conseguiram encaminhar ele para o Ruth Cardoso, para que o Ruth pudesse solicitar a vaga. Então, gente, esse é o tipo de situação que não pode acontecer. Amanhã, uma senhora com mais de 60 anos passou o dia inteiro no hospital acompanhando o filho, já havia ido a Santos buscá-lo, estava sem dormir. Então passou mais um dia inteiro de angústia, esperando uma vaga que nem estava no sistema. Então eu queria que o vereador Ângelo, o vereador Claudinei e os vereadores que são da base do governo conversassem com a secretária, porque a informação que ela me passou estava errada. Então esse tipo de situação não pode voltar a acontecer em Camboriú. É muito triste ver as famílias da nossa cidade passarem pelo que eles tiveram que passar esse final de semana. Graças a Deus, daí foi no Ruth, no dia seguinte já conseguiram fazer a solicitação no CISREG e ele conseguiu a vaga no IPQ em Florianópolis. Mas, enfim, é uma situação que deixa a gente muito preocupada e muito triste. Por hoje era isso e desejo a todos uma ótima sessão. Obrigado, vereadora Jânia. Vamos ao próximo sorteado aqui. Márcia Regina Oliveira Freitas. Obrigada. Obrigada, presidente. Eu vou começar a minha fala falando o que eu falei para a vereadora Jane. Camboriú não regula mais porque não tem AIH mais. Não tem mais PPI hospitalar. Né? Foi o que eu orientei a vereadora Jane. Então, até para regular nossos pacientes, nós dependemos do Ruth Cardoso. Porque tem as AIHs, aquelas AIHs que eu te falei que nós não tínhamos mais. Outra coisa que me traz aqui é uma questão de uma fala minha aqui nessa tribuna, que eu me referi a um grupo de pessoas de WhatsApp, um grupo do WhatsApp do Pouso Bom, que naquela tarde, se algum vereador não viu, eu vi e me causou muita chateação a forma com que eles se referiam aos vereadores. O desrespeito, palavreado chulo e tudo mais. Uma questão que eu sempre aprendi na minha vida,
que as palavras-chave na vida da gente é ter humildade e reconhecer quando a gente faz coisas que não deve fazer. Eu usei essa tribuna e eu estou hoje usando, não da mesma forma, aquele dia eu falei ali naquele microfone, e eu estou usando hoje para dizer o seguinte: me desculpe quem se sentiu ofendido com a minha fala. Eu não me referia à população de todo Camboriú. Eu me referia a um grupo de WhatsApp que estava de forma gratuita nos colocando numa condição de pessoas que não servem para nada, lixo humano, mais ou menos isso. Agora, o pior do que isso é que tem vereador dessa casa que usa aquela fala minha para me ameaçar, para dizer que vai publicar eu dizendo aquelas palavras, as quais eles estão me pedindo desculpa aqui, pedi formalmente para todas as pessoas que se manifestaram. Estou usando a tribuna para dizer, eu não devia ter falado daquela forma. Eu disse o que precisava ser dito. Eu disse para as pessoas sim, se informem, olhem, leiam, politizem para vocês, para a gente não cometer tantos erros como se fossem cometidos. Recebi muitos elogios. Pessoas que mandaram mensagens para a Márcia. Você falhou em falar daquela forma, mas o que você falou está correto. Estou me pedindo desculpa para as pessoas que se sentiram ofendidas e não vou aceitar represália de nenhum funcionário do vereador dessa casa. Já estou dizendo isso. Muito obrigada a todos. Ah, quero dizer uma coisinha para vocês. Sabe aquele estado antes tarde do que nunca? Está aqui, ó. Educação de Camboriú inicia mais uma etapa. Mais uma etapa. Não teve nenhuma etapa, tá? Mas inicia mais uma. Etapa de entrega de kits emergenciais de meio escolar. Está aqui. São, até agora, R$ 744.974 para ser distribuída alimentação para as crianças que não estão indo para a escola. Só que a gente não está vendo isso, tá? É, infelizmente, Camboriú não... Márcia, dá um minutinho para mim. Do vereador Pedro, pode falar. Ah, boa noite, obrigado pela parte, Márcia. Hoje eu fui buscar na escola, fui buscar uma papelada da molecada aqui de casa, né, das tarefas. Eu vi entregue na escola, no Microfonseca. Aí estavam as crianças ali, até perguntaram para mim se eu queria pegar das crianças. Olha, gente, as minhas crianças não precisam, deixa para aquelas que precisam pegar, tá? Eu vi, presenciei na escola Domingo Fonseca os pais indo buscar. Eu estou justamente dizendo isso, é quantidade que eles começaram a fazer isso. Né? Deveria ter começado em fevereiro quando eles gastaram o dinheiro do penal. Mas tarde do que. Gente, é isso, muito obrigada. E eu espero do fundo do meu coração que os meus pais entendam e me respeitem, que naquele momento eu não estava falando só da vereadora Marta. Eu estava me referindo a uma classe que está sendo maltratada, não está sendo reconhecida, e eu sei muito bem que nós, vereadores, trabalhamos muito e honramos o nosso salário. Muito obrigada. Obrigado, vereadora. Só seguindo o regimento, pedindo a parte e comunicar ao presidente. Tá bom, vereadores? Próximo sorteado aqui. Mito, vereador Hamilton Bianchetti. Obrigado, presidente. Está me ouvindo, presidente? Sim. Obrigado, presidente. Cumprimento novamente a todos os novos vereadores, né? Quero começar a falar um pouquinho ali da dona, sobre o que a dona Márcia citou sobre a cesta. Não concordo, porque eu acompanhei a entrega. Não começou agora essa entrega dos kits, né, de alimentação. Isso já começou lá em março, abril, não tem a data agora, eu não tenho as publicações. Mas eu acompanhei lá no colégio Abalor, né, que a nossa diretora lá, Tarsila, e ela fazia já as entregas lá. E agora é uma nova etapa. É isso que eu sei e é isso que eu acompanhei lá atrás. Então, né, se não teve a divulgação, eu não sei daí, mas que foi entregue, isso tenho certeza que eu acompanhei, fui lá. Fiz até mais. Enfim, outra coisa, eu quero falar amanhã as obras aí pelo município. Hoje tirei o dia para
para estar na prefeitura, falar com os nobres secretários. Muitas dúvidas estão pairando, vamos dizer assim. Como está acontecendo muita obra na cidade, muitas pessoas, a minha rua vai ser feita, a outra vai ser feita, o que vai ser feito na minha rua, qual é a tubulação que vai ser colocada. Então, muitas dúvidas estão aparecendo no meu gabinete, até, não digo no meu gabinete, sim, nas minhas redes sociais. E a gente está tentando sanar essas dúvidas, por isso hoje fiquei reunido hoje com o Ariel, né, que voltou hoje, que estava positivado Covid, hoje ele retornou aos trabalhos, chefe de gabinete. Falei com também o secretário de administração, falei também com o Fernandinho nas finanças, e também falei com a Heloísa, e também com o controlador do município, doutor Eduardo. Então a gente tirou ali as dúvidas sobre as obras que estão acontecendo, sobre as pavimentações, enfim, cada secretaria a gente foi tirar as dúvidas ali para saber realmente qual os projetos do andamento, alguma situação lá da Rua São Miguel, por exemplo, que as calçadas, fizemos a pavimentação asfáltica e as calçadas parou. Porém, como se trata de uma verba federal e também verba municipal, duas verbas ali, a verba federal, que é recebida pela Caixa Econômica, está atrasada. Motivo é o que a família é uma verba. Vereador Mito. Oi? Está picoteando bastante, vereador Mito. Agora sim, vai. Pode continuar, vereador. Já melhorou? Agora melhorou. Acho que travou de vez o Mito, o vereador Mito. Ok. Mito, eu vou seguir adiante, Mito. Então, porque realmente ou a internet ou o som não é legal, então é difícil a gente argumentar aqui online. Falando sobre a rua São Miguel que está. Vereador Mito, está muito ruim o teu áudio e a tua transmissão, eu vou passar adiante, depois nós retornamos a você novamente, pode ser? Para te dar a oportunidade. Tudo bem, pode seguir, segue, obrigado, presidente. Obrigado, presidente. Adriano Gervásio. Boa noite, presidente, boa noite a todos os amigos vereadores, a todos os internautas que nos acompanham. Parabenizar o presidente por essa sessão online, já que a gente não tem a devida segurança ainda para estar fazendo a sessão presencial e está aí recebendo a população de Camboriú na Câmara para assistir a nossa sessão. Começo falando aí das obras que estão acontecendo por toda Camboriú. Muita gente acha que nós, por sermos de outros partidos, estamos tristes com isso, estamos abalados. Muito pelo contrário, estou muito feliz em ver Camboriú crescer, em ver Camboriú ter pavimentação adequada. E pena que não é em todas as ruas, mas na grande maioria são obras muito importantes. Hoje estive acompanhando aqui na Rio Paraíba, né, uma reclamação que era constante aqui, da poeira, época de chuva, muita lama, inundação, e a população agradece sim. Não é só de crítica que vive um vereador, né? A gente tem que agradecer e mostrar o trabalho que está sendo feito exemplarmente. Tubulação de metros, estou colocando ali, foi ele ver hoje. E isso é muito bom quando a obra é feita com presteza. Já deixo uma sugestão para a administração. E faça um cronograma das obras. Até nenhum dos vereadores aqui sabe qual é o cronograma das obras. Então o pessoal fica aflito, quer saber quando minha rua vai ser pavimentada, se ela entrou na listagem ou não. A listagem até chegou para os vereadores, mas muitos vereadores não sabem quando essas obras vão começar e qual o andamento dela, né? Já que pelo Finisa tem um prazo para começar e terminar a obra. Então isso é importante, seria importante para a gente dar toda a publicidade aí para a população. Outra coisa, me ligaram da rua Sobragi, ali no Tabuleiro. Semana passada eu estava no Tabuleiro acompanhando algumas
algumas limpezas, alguns detalhes ali, fazendo algumas visitas, e eu presenciei a equipe da limpeza ali. Então limparam a rua na semana passada e hoje já está atulhado de sujeira, resto de obra jogado nas calçadas. Isso é inaceitável, né? Pediram novamente para mim entrar em contato com a prefeitura. Eu sei que não é culpa da prefeitura, e sim de algum morador relaxado que fez aquele papel ali. Tá? Então fica complicado para a prefeitura estar limpando e toda hora o morador jogar a sujeira. Eu acho que a população tem que se fiscalizar, sim. Outra coisa, recebi hoje da nossa deputada federal, Giovana de Sá, que foi liberado já a primeira parcela ali pra, né, de pagamento da rua Clemente Felipe Duarte. A obra essa que foi a bancada do PSDB que conseguiu para Camboriú, ali no bairro Cedro, aquela rua, para quem não sabe, onde tem a creche, posto de saúde, escola, aqui no bairro Cedro. Então, já foi liberada a primeira parcela, as outras dependem do cronograma da obra, e isso é bom quando todos trabalham em prol da cidade, né? Independente de partido, nós não estamos aqui fazendo conchavos políticos, propaganda política com isso. Eu acho que todos somos camboriúenses e temos que pensar no melhor da nossa cidade. Outra coisa, agradecer ao Sargento Grins. O Sargento Gris tem feito um ótimo trabalho, né? Sempre que eu solicito, pelo menos ele está me dando retorno. Algumas empresas que prestam serviço, como faixa elevada, pinturas, demarcações de rua, não estão cumprindo devidamente o trabalho. Isso está prejudicando todo o município. Ele me explicou essa questão, mas a gente fica aí agradecido ao pronto atendimento sempre do Sargento Gris. É, né? Uma pessoa ótima que está na administração. E uma reclamaçãozinha, né, como não podia faltar, caminhão-pipa vive mais quebrado do que funcionando. De 10 vezes que você liga, 11 ele está quebrado. Então, pelo amor de Deus, se é um caminhão licitado, se estão pagando ele por hora, eu acho que tem que rever quem está fornecendo esse caminhão para botar um caminhão que presta. Porque não dá mais. Rua Rio Pardo, ligam todos os dias reclamando, final da Rio Amazonas, está intransitável porque o pessoal de Itapema está puxando material e ali não tem como a gente explicar para a população que um caminhão que é pago por hora ou empreitada, não sei como é que foi feito, até vou verificar essa situação do caminhão-pipa, porque a gente fica na linha de frente e a população comendo poeira. No mais era isso, presidente, muito obrigado. Obrigado, vereador Adriano. Vereador Amito, você está me ouvindo? Liga o áudio aí, vereador Amito, e você pode terminar o seu raciocínio, tá bom? Conclua, tá? Acho que deixa eu o áudio aberto, aqui, tá me ouvindo bem agora? Porque eu desliguei o Wi-Fi aqui. De repente não tá muito bom. Estão ouvindo sim, Mito. Se quiser concluir, Mito, você fica à vontade. Vou concluir só a parte da rua, falando da rua São Miguel, a qual o pessoal estava reclamando aí que não acabou as calçadas, mas a empresa deu uma parada porque a falta de pagamento da Caixa Econômica Federal, pois trata-se de uma verba federal, e aí está com algum tipo de problema, algum rosco, mas o próprio Ministério das Cidades aí bloqueou esse pagamento, e a empresa tem dinheiro a receber, e está esperando receber esse valor para daí sim finalizar as calçadas da rua São Miguel. A parte da pavimentação asfáltica está pronta, porém tem essa calçada para finalizar. Eu acho que vou deixar assim, porque o áudio não deve estar muito bom. A gente deixa para argumentar aí na próxima sessão. Obrigado, presidente. Bom, meu vereador Mito, é que todos mantenham os áudios desligados para não houver interferência. Os microfones. Vamos para o próximo. Vereador Ângelo César Gervásio. Boa noite, senhor presidente. Boa noite a todos os camboriuenses e demais cidadãos que estão vendo a nossa sessão online. Parabenizo até Vossa Excelência por o trabalho rápido e a organização, e principalmente pelo cuidado em fazer as sessões online, evitando assim contágios.
Nós não temos que ninguém exemplo. Exemplo, perdemos o nosso presidente, então não é brincadeira. Então, parabenizo e dou total apoio à Vossa Excelência em continuar com as sessões online. Eu quero registrar aqui um momento até, digamos assim, histórico, para ser um pouco eufemista, porque eu estou falando aqui do Caetés, vereador Betinho, interior de Camboriú. Nós estamos aqui a quase 200 metros do nível do mar e totalmente envolto à Mata Atlântica e às montanhas aqui da Serra do Mar, o que dificulta muito a transmissão via internet. O primeiro trabalho feito aqui no Caetés foi do saudoso ex-presidente Zeca Silas, que em parceria com o Sindicato Rural e com o apoio dos demais vereadores, implantou aqui no Caetés a internet via rádio e favoreceu uma porcentagem dos moradores aqui do Caetés. Porém, quem estava mais distante do centro do Caetés, por exemplo, teve dificuldade. Aqui de onde eu estou falando, não funciona a internet e a rádio. Depois, na luta de todos os vereadores também da legislatura passada, e também utilizando uma resolução que é obrigatória ter internet e telefonia em vilarejo de mais de 50 habitantes, a empresa TIM instalou uma antena aqui no morro, uma antena que tem 40 metros fora o morro, e deu a possibilidade de toda essa região em ter um sinal via 3G de altíssima qualidade. Isso foi um trabalho de todos os vereadores e acredito que é uma alegria para todos nós saber que a nossa população rural do nosso município de Camboriú, interior de Camboriú, que é tão bonito, que é tão visitado, que é um atrativo turístico tão grande, hoje tem esse benefício da comunicação, né? Se sentindo assim, com tranquilidade, não só para o lazer, mas também em caso de perigo, chamar a polícia, chamar bombeiro e tudo mais. Isso é uma conquista de todos os vereadores e eu parabenizo a todos, você, a todos nós, para dar essa qualidade, mesmo para aqueles que moram no interior. Sobre as obras, senhor presidente e demais vereadores, nós vivemos uma angústia muito grande, principalmente os vereadores da base do governo, e manter o cronograma, porque nós dependemos muito do governo federal e do governo estadual. O governo federal, o senhor sabe muito bem, uma burocracia quase que indisponível, e nós precisamos fazer os projetos, precisamos fazer os requerimentos, e depois, quando já anunciada a obra, já com a placa no local, já com as empresas dando o primeiro passo, nós temos a dificuldade na liberação de valores. Isso tem dado uma dor de cabeça muito grande, não só para o prefeito, para a equipe do prefeito, com nós também vereadores, acredito que todos os vereadores que querem que as obras aconteçam. Muito mais ainda os vereadores da base que são cobrados. E isso é muito ruim, essa burocracia toda. Mas nós somos insistentes e vamos até o fim para que tudo aquilo que foi planejado, tudo aquilo que foi combinado com a comunidade aconteça. Eu, por exemplo, estou numa luta aí com o Mirante e Morro do Caetés, a Segov, na Secretaria do Governo, para que os valores sejam liberados e a obra possa ser iniciada. Eu quero retribuir o agradecimento do vereador Adriano Gervásio, agradecer ao PSDB, o partido que já trouxe muitos recursos para o nosso município. Graças ao PSDB e aos vereadores do PSDB, nós estamos concluindo a obra do Inferninho, a obra da Felipe Fernandes Duarte, eu acho que é o nome, que é na frente da escola e do posto de saúde.
noite, muito obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador. Vereador Piccoli, Victor Piccoli. Você tem 5 minutos, vereador. Boa noite, vereadores. Pessoal, hoje eu estive fazendo uma visita também lá no asfalto, ficou muito bonito. Achei excelente o asfalto lá do Rio do Meio. Mas é um asfalto que o pessoal começa, é muita obra agora, final do mandato, né? Pô, tanto tempo para ter feito, 4 anos para ter aproveitado muito. Chega lá no finalzinho, o cara quer. Isso aí me lembra, parece a Copa do Mundo 2010. O Dunga botou o Neymar para entrar no jogo, aos 45 segundos tempo, o cara chutou na trave. Então, não tem condição, a pessoa tem que trabalhar direto. Não adianta botar aí aos 45 aí e tentar refugir, né? E eu fiquei muito chateado também com o nosso secretário Bagatella, que estava fazendo um bom trabalho. Vinha fazendo um bom trabalho, mas uma coisa que ele tem que fazer, promete e faz. Não fica mandando áudio, vai amanhã, depois, enrolando, porque o povo não gosta. E depois quem fica ocupado é o vereador. Ah, porque o vereador não está trabalhando, o vereador é aquilo, não, mas pode ser secretário. O secretário ainda mais. Ele manda áudio e manda para as pessoas fazerem que estão em cima cobrando. Tá? Então é isso, tem que estar em cima e estão fiscalizando. Manda a todos. Boa noite, obrigado, vereador. Vereadora Andréia Machado. E Andréia? Você tem 5 minutos, vereadora. Ela não quer falar. Não? Vamos para o próximo. Vereador Claudinei Luz. Senhor presidente, está me ouvindo, senhor presidente? Sim. Tá bom, presidente, senhores vereadores, aos internautas, um cumprimento especial. Quero hoje, não ia falar nessa noite, mas quero aproveitar aqui, já que estão falando nas obras da cidade, quero falar e parabenizar ao Poder Executivo que está executando essas obras. Já mudou a cara da cidade, né? Asfalto em várias ruas principais da cidade, muitas obras de ótima qualidade, a gente como engenheiro sabe, né? Tubulações, como disse o governador aí, com diâmetro adequado. Olha, o Poder Executivo está de parabéns. E são apenas 16 milhões, né? 14 milhões das demais ruas, né, quase 50 ruas, e mais 2 milhões lá para fazer a Avenida João Cássio Simas, que ele encontra em Graveiro. Muitas pessoas falam, né, que o prefeito está fazendo em cima da hora, mas está fazendo. E mais uma situação. Águas de Camboriú, quando nós tínhamos a concessão da água, dava os 15 milhões por ano de lucro para a cidade. E é os 15 milhões, 16 milhões, nós estamos fazendo as obras agora e vocês veem que a cidade está um canteiro de obras. Imagina se não desse essa concessão de 15 milhões por ano de lucro para essa empresa que trabalha aqui, não trata água, não capta água, só leva o nosso lucro lá para Bauru, São Paulo, sei lá para onde. Porque até o nosso contribuinte que vai aí pedir alguma informação nos era Águas de Camboriú é atendido lá em Bauru. Aqui é de Bauru, senhor. Águas de Camboriú, águas da empresa lá. Isso aí não tem crimento. Vocês imaginam se esses 15 milhões de cada ano, de 3 anos, dava 60 milhões, se esses 4 anos, e esse último ano aí que nós estamos fazendo as obras e conseguimos esse empréstimo, graças à Câmara de Vereadores, nós estamos de parabéns, porque os vereadores aqui também têm bom interesse pelo desenvolvimento da cidade. Imagina se tivesse nos cofres públicos esses 15 milhões por ano. Imagina o que seria um canteiro de obras na cidade, um canteiro de obras que poderia ter mudado a cara da cidade, mas pela irresponsabilidade
responsabilidade. Eu acho que já essa situação, deixar o governo, que aí está numa dificuldade para deixar fazer no último ano, conseguir um investimento no último ano, eu acho que já foi propósito. Já foi de propósito para não ser feito as obras no começo. Porque nós tínhamos orçamento. Não quero aqui também culpar a administração anterior, também fizeram muitas coisas pela cidade. Com dinheiro da Água de Camboriú, que não era da Caixa de Camboriú, era da Prefeitura, e com o dinheiro do PAC, na época do governo do PT, que ajudou muito a cidade de Camboriú, porque nessa última transição de governo, quase não tem vindo verba para Camboriú, e quando vem uma burocracia exagerada. Leva um ano, dois anos para começar as obras. Hoje a Caixa Econômica aí, ó, está dizendo, tem uma situação dos passeios públicos da Rua São Miguel, porque a Caixa Econômica está quebrada praticamente. Não está liberando. Estão liberando a conta gotas. Por isso do atraso de obras. Eu só gostaria que os vereadores tivessem uma reflexão, mesmo que tardiamente as obras estão chegando na cidade, uma reflexão que a casa foi colocada em ordem. O conceito administrativo da cidade de Camboriú era de ser para agoiar bom pagador. E a administração passada era ser péssimo pagador. Inclusive, a vereadora Márcia, que estava falando do hospital, e nós perdemos a IH, né? A IH, nós estamos no hospital ali, hoje continuamos com o pronto-socorro aberto, sim, mas estava lá para ser leiloado o hospital. Nós pagamos ao Ministério Público aluguel de um hospital feito pela Fundação de Dinheiro Público. Vereador Claudinei. Está fechada aquela parte. Está terminando, senhor presidente. A vereadora Márcia, você concede uma parte para a vereadora Márcia? Com certeza, dou uma parte para a vereadora Márcia. Então, eu tenho de concluir depois, tá? Sim, sim, com certeza. Você vai ter o teu direito de conclusão, tá? Só para deixar claro, vereador Claudinei, o recurso das AIHs está em Balneário de Camboriú, foi transferido pelo nosso prefeito, doutor Elcio. Ele transferiu todas as AIHs que o município construiu e que o município, com o trabalho, trouxe para Camboriú, que é um recurso em dinheiro e um número de AIHs, que eram 317 AIHs. Isso está em Balneário Camboriú, por isso que o paciente foi para Balneário Camboriú para ser transferido. Ele não precisava fazer isso. Da mesma forma que ele não precisava estar colocando equipamento dentro do hospital, porque o hospital está com o processo do leilão pronto, só esperando a data para marcar. Aquilo ali é uma instituição privada. Você tem que entender isso. Aquilo ali não é público. Não é público. É privado. Então, o senhor não queira agora distorcer as minhas palavras. Eu só disse a verdade. Foi transferido para Balneário Camboriú, a nossa CPI hospitalar. As AIHs. Ponto. Com relação à fundação, que é um particular, e as dívidas foram particulares comprovadamente, foi a instituição que fez. O processo está pronto. Nós tivemos uma audiência pública com o interventor. O processo está pronto, aguardando para ser leiloado. Obrigada. Você tem mais um minuto, tá? Senhora vereadora Márcia, só foi a AIHs do Balneário Camboriú, porque na sua administração fecharam o hospital, não internavam mais ninguém. Como as nossas cidades são conurbadas, para ajudar a cuidar do nosso cidadão de Camboriú, lá no Rio Cardoso, foi transferido para lá, porque fecharam a sua administração hospital. Inclusive, é uma vergonha, dinheiro de privado, tem que ler no hospital, porque a administração anterior deixou o hospital ser quebrado. E vou dizer uma coisa, é a fundação hospitalar, né? Mas quem elegia, quem colocava, quem dava credibilidade para o diretor do hospital era a própria prefeitura. Isso não tem cabimento. Então, o que a senhora fala, eu acredito que a senhora fala, e aí só foi para lá porque vocês fecharam o hospital. Isso não tem cabimento. E mais uma coisa, eu até parabenizo a senhora pela sua declaração agora, de pedir desculpa à comunidade de Camboriú, em relação ao seu áudio, que depois, hoje eu fui entender que a senhora falou com aquele grupo de WhatsApp. Porque eu, como camboriuense, que amo as minhas cidades, que de braços abertos eu recebo a comunidade de Camboriú, de fora, para morar aqui, como a senhora veio de fora, eu me senti ofendido, porque nós somos um povo bairrista em relação a isso. Me senti ofendido que a senhora deixa o povo não sabotar. O povo me votou em mim 3 vezes. E eu tenho muito orgulho do povo de Camboriú. E a senhora devia agradecer, mas a senhora já deu a sua
contribuição aí, falando que foi, falou para outro grupo. Só devia agradecer que o povo elegeu a senhora duas vezes. Mas a senhora já deu a explanação. E eu não podia esperar algo diferente da senhora no seu pedido de desculpa. Muito obrigado. É, boa noite. Obrigado, vereador. Bom seguimento aos trabalhos. Vereadora Rinalda do Carmo. Me ouvindo, vereadora? Agora sim, presidente, obrigada. Eu gostaria até, porque quero respeitar aí a determinação da presidência em ser 5 minutos, e para não me alongar e também não quebrar o protocolo exigido pela presidência, senhor presidente, peço que o senhor me avise quando faltar 30 segundos para que eu conclua o meu posicionamento. Queria cumprimentar a todos, em especial a presidência, a todos os vereadores. E eu queria usar esse meu tempo livre hoje para mostrar a minha indignação e a minha insatisfação com alguns bocas alugadas da prefeitura quanto ao trabalho do vereador, quanto à fiscalização de um vereador. Vejo que é o poste mijando no cachorro completamente. E aqui, vereador Adriano, quando o senhor fala, e o senhor falou, que muitos dizem que nós só reclamamos e que não estamos contentes com as obras sendo feitas no município de Camboriú, muito pelo contrário, tanto é que aprovamos essa verba e com urgência lá no final do ano passado, já que o prefeito pegasse esse empréstimo e começasse o mais rápido possível essas obras que nós estávamos precisando, para que não virasse depois obras eleitoreiras, o que está, ao meu ver, em algumas parecendo. Porque agora, finalzinho agora, se aproximando do final de mandato, está um canteiro de obras. Ótimo, vereador Claudinei Lous. Temos que ter um canteiro de obras. E vereador Piccoli, concordo em partes com o senhor, quando o senhor fala, não somente agora, deveria ser durante todo o ano, por que não? Mas aí, quando eu falo da minha insatisfação, não falo pelas obras, mas falo pelas obras que não estão sendo feitas com qualidade. Jogar asfalto por jogar, qualquer um faz, prefeito. E aí, quando eu falo da minha insatisfação e de bocas alugadas, vindo para cima de um vereador que vai fiscalizar, que é chamado pela comunidade, vim dizer que o trabalho do vereador ou da vereadora Rinalda é um desserviço à comunidade, é causar pânico à comunidade, quando eu estive na Daniel Silvério, por exemplo, dizendo que jogaram asfalto, mas não viram a tubulação da rua, não fizeram a galeria prometida da Daniel Silvério. E com certeza, quando chover, quando vir mais água no município de Camboriú, vai alagar aquela região sim, vai entrar água em algumas casas ali sim, porque foi feita mal aquela obra. E aí vir cargo de confiança da prefeitura, bater boca com o vereador em rede social, isso é uma falta de respeito. E eu nunca vi em outra administração isso acontecer. Funcionários pagos pela prefeitura para bater boca com o vereador, que é pago para fiscalizar e defender a comunidade. Eu peço, inclusive, que o líder de governo converse com esses boca alugada, com esses cargos de confiança, para que olhem essas postagens e para que conversem e digam que o vereador, ele tem voz e vez e representa a nossa comunidade e merece respeito. Rua Guarapari, acesso principal, Monte Alegre, Tabuleiro. Vocês viram como é que está a obra? Eu não vejo mais nenhum caminhão lá fazendo, finalizando a obra. E está cheio de buraco, vereador Betinho. O senhor passa ali, está cheio de buraco no meio da avenida, aonde estão as bocas de lobo. Vamos finalizar, gente. Aí vai lá, começa lá, não termina. Vai ser iguais as obras que foi feito durante todo o ano no município de Camboriú? Começa e não termina? Rua Rio Pardo, prometida, vai ser feito. Mas, vereador Adriano, fiquei sabendo que vão fazer o outro lado. E não ao lado da comunidade, dos moradores, aonde foi feita uma reunião com o prefeito, prometido que ia ser pavimentada aquela parte. Aí vão fazer uma outra parte, aonde nem tem tantos moradores. Tem que ser vistas essas obras do município de Camboriú. Tem que dar prioridade. Claro, parabéns, precisamos de obras, mas precisamos, prefeito, de obras com qualidade, obras com transparência, início e fim, obras que não precisamos daqui a um ano, dois anos, quebrar tudo novamente para colocar a tubulação, ou outra coisa, e nós ter que jogar nosso dinheiro no lixo. Quando o vereador Adriano fala da Rio Paraíba, colocaram ali tubulação de metro, parabéns, é assim que todas deveriam ser, mas nem todas que está nesse cronograma, vocês sabem muito bem que não está sendo feito com qualidade.
não está feito com qualidade. E para finalizar, eu acho que está faltando um minuto aí, né, presidente? É, eu também queria dizer que o deputado federal da Cine Matos também enviou a verba para o município de Camboriú, que já deve estar, inclusive, na conta de R$100 mil, é pouco, mas está sendo destinado à educação para a informatização de algumas salas de aula e algumas escolas do nosso município. Aí, no mais, uma boa sessão a todos e obrigado aí pela oportunidade, presidente, de falar nessa sessão online nesta terça-feira. Obrigado, vereadora. Vereador Piteco, se obteve a palavra, né? Vamos dar a palavra para o vereador Piteco. Vou usar um pouquinho só, rapidinho. Tranquilo, vereador, fica à vontade. Obrigado, presidente. Cumprimento cada vereador já citado aqui, principalmente os nossos, o pessoal de casa que está online, né? É meu quarto mandato, a gente acompanha muito bem os prefeitos, né? Nesses quatro mandatos que a gente tem, né? E uma coisa que me chama muito bem a atenção, que algumas pessoas, né? Principalmente os moradores, as pessoas, né? Aquele grupo de amigos que a gente conversa, que de vez tem um do partido A e do partido B, né? Mas uma coisa que me chama a atenção, hoje o vereador Piccolo falou também ali sobre questão das obras do prefeito Alcio, né? Mas uma coisa eu vou falar, assim, que a gente acompanhou, né? Todo prefeito quer fazer obras. Não existe um prefeito na cidade de Camboriú, desde dos primeiros até o último, né? Ele, a vontade é de pavimentar todas as ruas, né? Mas cada um tem a sua parte de pavimentação e produção no seu município. Prefeita Luzia, ela quando ela fez o PAC, né, também fez dívida também, ela começou a pagar, o prefeito começou a pagar também. Agora vem outro financiamento, né, financiamento do Finisa. O prefeito, quando ele entra, ele faz um cronograma, né? E é onde vai começando a fazer. O Finisa foi a mesma coisa. O Finisa não deu para fazer no primeiro, não deu para fazer no segundo, não deu para fazer no terceiro. E no quarto deu para fazer. E existe um cronograma. E esse cronograma é o endividamento de capacidade de pagamento. O Badesco foi a mesma coisa. Se acaso ele pudesse fazer, não existe desde o Ainoro, do Androninho, do Rolinha, não teve, até do prefeito Luzia, do prefeito Galo e do prefeito Elcio. Se ele pudesse pavimentar, todos os prefeitos, pudesse pavimentar todas as ruas, tinha pavimentado. Vocês só recordaram, o prefeito Luzia não teve pavimentação pela cidade inteira, foi no último ano. Por quê? Porque pôde fazer naquele momento, porque para fazer capacitamento de dívida, é demorado, não é de uma hora para outra, né? Então, a gente esteve acompanhando. E nessa mesma gestão do prefeito Elcio, também ele queria fazer no primeiro ano, mas não deu. Não deu no primeiro, não deu no segundo. E é muita a parte pública é muito burocrática, ela trava muito, né? E o Finisa é diferente, porque o Finisa é mais direto, né? O do PAC vira caixa econômica aqui, meu Deus, né? Quem era vereador da situação, vereador da legislatura passada, sabe como é que foi sofrido para o prefeito Luzia terminar aquelas obras todas por causa da caixa econômica, né? E agora o prefeito Elcio está fazendo, mas fala que é a obra eleitoreira. É a obra eleitoreira. Foi começado já há muito tempo já para tentar fazer esse financiamento. Então, assim, a gente discute, né, diverte, né, eu não sou um candidato a vereador, então quando a gente fala, a gente tem um pouquinho, né, as pessoas ficam um pouquinho olhando para nós, porque a gente fala com a razão e não com a emoção, né. Então, e uma coisa eu vou falar para todos os nossos vereadores, né, todos estão de parabéns, todos nós temos que fiscalizar sim, porque nós demos o aval ao prefeito, né, para fazer esse financiamento. Mas uma coisa eu vou falar para vocês. Quem está de parabéns mesmo é a nossa comunidade. Porque onde está passando a obra, a comunidade diz assim, ó, meu Deus, era lama, era pó, era chuva, era vento. Então, se hoje está aí sendo pavimentado, tem alguns problemas,
sempre vai ter alguma coisinha ou outra, né? Mas como teve na gestão passada, como tem nessa. Mas é o seguinte, quem está com parabéns, o nosso morador, vemos aí as ruas do nosso distrito, do nosso Camburu sempre pavimentado. Então, quando a gente passa, quando a gente vê aquele morador, o nosso morador da rua Marmeleiro, era calçada, mas tinha problema na tubulação, foi feito o asfalto, o povo está contente. Então, quando passa o asfalto, passa a pavimentação, desde que seja de pedra, de lajota ou de asfalto, a nossa cidade fica contente. Todos eles querem mais melhorar, né? Melhorar todo, até nós, na nossa casa, quando a gente compra uma bicicleta, quando a gente compra uma motinha, quando a gente compra um carrinho, sempre quer o quê? O melhor. E a parte pública também é isso. Então, o prefeito é de parabéns, como os outros prefeitos também passaram tom de parabéns, sim, porque todo ele quer o melhor para Camboriú, né? E o dinheiro de Camboriú é cuidado, como nós somos vereadores, somos fiscalizadores, nós fiscalizamos sim, né? Então, mas quem está de parabéns mesmo é o nosso morador da cidade de Camboriú. Obrigado, já falei demais pelo tamanho, boa noite a todos aqui. Obrigado, vereador. Vereador Fabiano Legaro. Não, presidente, obrigado. Vereador Márcio Pereira. Boa noite mais uma vez a todos os vereadores, ao presidente desta casa, vereador Betinho, e a todas as pessoas que nos acompanham pela rede da internet. Eu gostaria de falar de alguns assuntos aqui, alguns já mencionados pelos vereadores. Primeiramente, agradecer aqui a diretora do Hospital de Camboriú, a Cris, assim como também a secretária de saúde e a diretora da Vigilância Sanitária, pelo abrir as portas, pelo ato de gratidão feito pelos membros da Igreja Luz da Vida, na qual faço parte. Participei também, não como ato institucional desse vereador, mas um ato da Igreja Luz da Vida em gratidão aos funcionários da saúde, né, que foi feito no Hospital Marieta, foi feito no Hospital Ruth Cardoso, foi feito aqui no Hospital de Camboriú, onde tiveram a oportunidade de levar um pouco de carinho, de afeto, uma lembrança, né, uma cartinha ali aos profissionais de saúde que têm se empenhado ao máximo diante dessa pandemia, né. Então, eu queria deixar aqui a minha gratidão ao pastor Charles, pastora Rosa e a todos os membros da Igreja Luz da Vida por esse ato de gratidão. Pegando esse gancho da saúde, mais uma vez, queria aqui solicitar ao prefeito municipal, doutor Elcio Rogério Cunha, já foi indicação desse vereador, assim como de outros, me recordo aqui da indicação também do vereador John Leandro Teodoro, o pedido de gratificação e de abono aos profissionais da saúde da cidade de Camboriú, que até o momento, pelo que eu tenho conhecimento, não chegou nessa casa ainda o projeto para que seja aprovado. Então fica aqui mais uma vez o pedido deste vereador ao prefeito municipal, inclusive eu havia falado com ele também por telefone, e que esse projeto deveria ter chegado na casa para ser votado, para valorizar um pouquinho mais o profissional da saúde. Outros assuntos aqui, outro assunto que eu queria falar e que já foi discutido por muitos vereadores, é em relação às obras de pavimentação, e deixo aqui, primeiro, parabéns à comunidade, né? Aquela comunidade que está tendo a sua rua pavimentada, asfaltada, ou com a jota, enfim, né? Deixo também aqui os parabéns quando a obra é feita com decência, né? Quando o vereador Adriano mencionou algumas ruas com tubulação de 1 metro, parabéns, né? Mas parabenizar também a comunidade de forma geral e aos vereadores, que muitas ruas estão sendo pavimentadas
foi empenho nosso de fiscalizar, foi empenho nosso de fazer algumas reuniões com determinadas ruas, todos os vereadores aqui, e indicações repetidas por muitos vereadores em várias ruas que estão sendo pavimentadas, e que essa casa teve a honradez de aprovar o empréstimo do Finisa para que essas obras pudessem ser concretizadas. Porque vejo determinadas situações de propagandas e muito chassismo, né, como a vereadora Inácio falou, de alguns cargos que ficam lá, mas deixa claro aqui, eu estou fazendo um levantamento do bairro, das indicações feitas por mim e por todos os vereadores em determinadas ruas que estão sendo pavimentadas. Então, é uma forma de vereador cobrar, fiscalizar, pressionar e, sim, o executivo está atendendo as solicitações que partem da comunidade através desses vereadores. Né? Alguns casos, como a vereadora Inácio, da Daniel Silveira, que eu também recebi reclamação, me preocupa a qualidade de algumas obras e o futuro, né, no verão, dessas enxurradas de verão que tem vias aí, infelizmente, não sou engenheiro, não sou técnico, mas que vão alargar mais do que hoje, porque não foi feito galeria, não foi feita acumulação adequada, e a gente está falando, vai dar problema de algumas obras aí. Fui chamado essa semana também em relação àquele parapeito ali da ponte, bonito, excelente. É só aguardar enquanto eles vão estar dando pavimentação ali, só daqueles parafusinhos sendo colocados ali. Fica muito bonito, é muito legal. Camboriú precisa crescer, só que temos que fazer com qualidade, porque daqui a alguns meses, asfalto cortado, vai ser uma manutenção de obra aí, coisa de louco. É, então, eu queria deixar isso aqui, sendo que tem uma lei desta casa, eu vou encerrar, presidente, a lei 3.189/2019, né, que prevê a rede de água, a rede de esgoto e a rede de água potável, a rede de água pluvial, que já seja implantada, para que esses asfaltos não precisem ser cortados futuramente para a implantação dessas redes. Infelizmente, na maioria dos casos, não vem sendo cumprido. Obrigado, senhor presidente. Obrigado a todos. Agora, vereador Júnior Teodoro. Boa noite. Estão me ouvindo? Estão ouvindo, sim, vereador. Você tem certeza? Não, pensei que não ia falar mais. Fiquei por último. Mas tá bom. Os últimos serão os primeiros, né? Assim que diz o ditado. Parabenizar mais uma vez o presidente da Câmara, nossos colegas vereadores. Já que estamos retornando com esse sentimento de agradecimento, quero agradecer também à Secretaria da Assistência Social e sua equipe técnica, a equipe também que está atuando no cemitério nesse período de pandemia, pelo trabalho que estão realizando em favor da população. Aqui o nosso reconhecimento e a gratidão. Parabenizar a Câmara de Vereadores, né? Porque muitas pessoas falam que os vereadores não fazem nada, a principal atribuição do vereador é fiscalizar e aprovar projetos, e todas essas obras estão acontecendo, porque são obras que vão de encontro às demandas da nossa população, identificada pelos vereadores, e também isso só foi possível por conta da aprovação da casa em tempo recorde, para que fosse aprovado esse recurso em favor da população. Seria 14 milhões, mas graças à articulação da Câmara e à união do Poder Legislativo, a gente conseguiu aumentar para 16 milhões em favor de você, camburense, que está acompanhando a sessão. Então, pode perceber que, ao contrário da fala de algumas pessoas, que a Câmara de Vereadores é contra o prefeito Elcio, isso é mentira, não é verdade. Todos os projetos que são bons para Camboriú foram aprovados. Então, eu me orgulho de fazer parte dessa legislatura por trabalhar tanto por Camboriú. Fiz uma indicação em relação a uma casa-abrigo para as mulheres. Essa é uma necessidade também que nosso município precisa resolver. As mulheres vítimas de violência doméstica, vítima de violência familiar ou nas relações íntimas de afeto com risco de morte, precisam de um espaço aí para ter um atendimento psicológico e jurídico, e também ser encaminhada para programas de geração de renda. Então, esse é o nosso pedido. É muito importante que o prefeito dê atenção em relação a isso. Sim, a cidade está com diversas obras de pavimentação, mas nem tudo são flores, ou seja, nem tudo é pavimentação. Deixa a desejar em diversas áreas, como o mandato todo do governo. A gestão é uma gestão
que deixa muito a desejar, porque não consegue terminar as obras no prazo e, pior, quando se fala de qualidade de serviço público, deixa muito a desejar. Eu queria aqui abordar uma questão muito interessante, é que o administrador público ele está vinculado à lei, a Constituição Federal, no seu artigo 37, fala dos princípios que norteiam a administração pública, e quando se trata da gestão da educação, a gente vê o descumprimento do princípio da impessoalidade, quando se trata, inclusive, um requerimento que a gente deu entrada na casa no dia de hoje, que trata justamente pedindo explicações à secretária de Educação, porque ela suspendeu o contrato de diversos monitores, mas deixou alguns, e todos os esclarecimentos que ela fez não foram suficientes para justamente justificar o porquê teve essa contratação. Os monitores de educação inclusiva, que continuam a receber, são 3, e na fala dela, numa entrevista dada, ela citou o 4. Inclusive, eu tenho conversado com os monitores, e aqui eu quero agradecer ao Marcelo, que tem acompanhado também todo esse processo, e a gente precisa dessa resposta oficial. Já solicitamos por ofício, mas nunca é respondido, e eu tenho certeza que esse requerimento em regime de urgência ela vai responder. Quando se trata da saúde em Camboriú, já recebeu mais de 4 milhões e 600 mil para o enfrentamento do coronavírus. Nós questionamos a população o que está achando disso, quem acompanha nossas redes sociais pode perceber que assim é muitas coisas a serem melhoradas. E uma delas, nós precisamos valorizar os profissionais da saúde. O vereador John Leno, primeiro, colocou esse pedido, assim como que o município recebeu a primeira parcela para o enfrentamento do coronavírus, eu já destaquei a importância dos profissionais de saúde. Fui até a prefeitura, conversei com a procuradoria, que está esperando o parecer jurídico do Tribunal de Contas para conceder, neste período de pandemia, o abono aos profissionais de saúde mais do que merecido. E, para concluir, quero falar, inclusive, de um projeto de lei, projeto de lei emenda orgânica do município, que já está cadastrado, foi cadastrado ano passado, foi cadastrado em 2018, cadastrei em janeiro de 2020, que é a redução do número de vereadores em Camboriú, de 15 para 9. Então, na primeira oportunidade, vários parlamentares assinaram. Naquela época, a presidência da casa não deu seguimento, mas agora nós temos a oportunidade. Hoje, dia 11 de agosto, eu convido todos os vereadores que entenderem necessário e que comungam da mesma ideia que eu, é a redução do número de vereadores, que assinem comigo essa emenda. Ela precisa de mais 4 assinaturas. Eu tenho certeza que todos aqui estão empenhados para que a gente possa fazer essa ação em favor da nossa população. No mais, aí, a todos, e deixo também o espaço para o vereador. Sim, por favor. Vereador João Leno, parabenizar o senhor aí pela essa questão do abono dos profissionais de saúde. Eu só queria que o senhor, no entendimento do senhor, o município de Penha, ele já aprovou o projeto super rápido e os profissionais de lá já estão recebendo esse abono. Eu queria saber por que, que o município de Camboriú, e o senhor, não sei se o senhor já pode responder, está nessa morosidade, e porque não é de hoje que se questiona isso, né? Não somente o senhor, alguns vereadores também, mas o senhor encabeçou em pedir esse abono, e por que Camboriú não consegue pagar? E prefeitura já aprovaram com tanta rapidez, e Camboriú ainda patinando nessa questão. Muito obrigado, vereador Rinaldo, pelo esclarecimento, né, que a gente puder esclarecer aqueles que estão nos acompanhando. Já quero parabenizá-la também pela sua atuação como parlamentar. Vários municípios, isso é uma vontade do gestor, é um poder discricionário. O gestor de Camboriú não tomou essa providência de maneira rápida e, pelo contrário, está atrás do Tribunal de Contas para ver o que o Tribunal de Contas pensa disso, porque, como é um ano de eleição, o prefeito Elcio prefere, às vezes, deixar de reconhecer o profissional da saúde, assumindo a responsabilidade como gestor e dando um abono, enviando para essa casa, que eu tenho certeza que os vereadores irão aprovar, e retardando isso, acaba prejudicando os profissionais da saúde que recebem toda a demanda do enfrentamento do coronavírus e não são reconhecidos quando se trata do pagamento do salário. E só para terminar, que eu estava concluindo a minha fala, presidente, se o senhor me permitir. Sim, vereador. Eu convido, na sessão de hoje, 11 de agosto de 2020, aos novos colegas vereadores que queiram assinar comigo o projeto da emenda da lei orgânica para redução do número de vereadores de 15 para 9. Todos estão convidados, a gente precisa de mais 4 assinaturas para poder dar entrada na
da sessão da Câmara de Vereadores em Camboriú. Muito obrigado. Obrigado, vereador. Até a respeito disso, eu queria que você tivesse ciente que, acho que na publicação que você fez, que tinha um projeto nessa casa. Não tem projeto nessa casa, né? Até porque você tem que ter... Só assim falar, presidente. Para poder... Fala, presidente. Juliano, deixa eu só concluir, só para... Né? E como foi falado, que o projeto estaria na casa, né? Não tem projeto na casa, na verdade, né? Porque ele precisa de 5 assinaturas, era isso, né? Então, você tentou colher as assinaturas, acho que no ano de 2018, se eu não me engano, e por ali ficou nisso e não voltou a mais. Então, para ele ser um projeto, ele tem que ter as 5 assinaturas e ter entrado na casa. Ele tem, acho que se eu não me engano, é um protocolo em 2018, já acho que numa sessão que teve a respeito de professores, de monitores, onde que vários vereadores assinaram. Mas como projeto, ele não está na casa. É isso, vereador. Pode concluir agora o seu raciocínio. Muito obrigado pela oportunidade de esclarecer a população. Esse projeto teve assinatura de 10 parlamentares em 2018, e eu fui orientado pelo presidente eleito na época, isso aconteceu na última sessão de 2018, e o presidente pediu para cadastrar o projeto e entrar novamente em 2019, porque aquele ano não seria mais votado. Em 2019, no primeiro dia útil, a gente já cadastrou o projeto está cadastrado sim, falta colher assinaturas. Então, eu solicito os 10 parlamentares que já assinaram, que tenha a oportunidade, então, de assinar esse projeto para que ele possa ser dado entrada. Então, esse projeto, ele foi cadastrado, mas ele precisa de 1/3 de assinaturas e eu preciso que mais 4 colegas possam assinar com a gente. Joana, estamos sempre à disposição para a gente estar conversando, até com os demais vereadores. A gente é bem maleável nisso. E, neste momento, conforme determinado regime interno, declaro a suspensão da sessão de 15 minutos. Tá bom, vereadores? Presidente? Oi. Eu não vi o senhor chamar o vereador Wilson Albino? Ele foi o primeiro, ele se abdicou da palavra. Desculpa. Senhor presidente, sim, vereador. É uma questão de encaminhamento. Sim. Questão de encaminhamento. Já que é uma sessão online, se pudesse aí antecipar. Sim. E antecipar a próxima, segundo período aí. Por 5 minutos, eu acho que é ideal. Esperar 15 minutos aqui é complicado. Estaremos voltando antes, é porque o regimento interno pede 15, mas estaremos voltando antes. Tá, vereador? Tá, mas quando é que volta? Em torno de 5 minutos estaremos voltando. Pronto. Tá bom assim? Muito obrigado. Valeu. Um abraço, tá?
3, 2, 1, vamos embora. Iniciamos o trabalho, solicito ao primeiro secretário que faça a chamada nominal. Ouvindo o número legal. Vamos dar seguimento, gente. Márcio. Vereador Adriano Gervásio. Presente. Vereador Hamilton Bianchetti. Presente. Vereador Andréia de Souza. Presente. Vereador Ângelo César Gervásio. Vereador Antônio Paulo da Silva Neto. Presente e online. Vereador Claudinei Louz. Presente. Vereador Fabiano Legário. Presente. Vereadora Reinaldo do Carmo. Presente. Vereadora Jane Steffen. Presente. Vereador João Leno Teodoro. Presente. Vereadora Márcia Regina. Presente. Vereador Márcio Pereira, presente. Vereador Márcio Roberto Miller. Presente. Vereador Victor Pimboli. Presente. Vereador Wilson Albino. Presente. Havendo no legal, vamos dar aula do dia. A primeira votação, projeto de lei de número 006 de 2020 do Legislativo. Projeto de lei 006-2020 do Legislativo, denominação de rua, prefeito municipal de Camboriú, estado de Santa Catarina, no uso de suas atribuições legais, faz saber que a Câmara aprovou e ele sanciona a seguinte lei. Artigo 1º, fica denominada de Rua Bulgária, a rua situada no bairro Santa Regina, loteamento Jardim Europa, devidamente cadastrada na Secretaria Municipal de Finanças como projetada DL5 e sobre o código 9305 da cidade de Camboriú. Artigo 2º, fica estabelecido ao Poder Executivo o prazo de 90 dias para colocar a placa de identificação da rua denominada. Artigo 3º, essa lei entra em vigor na data de sua publicação. A autora do projeto, vereadora Inalda do Carmo, subscrevem o ex-vereador José Pereira, do MDB. Ato de infraestrutura, justiça e redação aprovado por maioria. Projeto em discussão. Projeto em votação. Permaneça como estão favoráveis. Caso contrário, se manifeste. Projeto aprovado por unanimidade. Projeto de lei 003-2020 do Executivo. Segunda votação, tá? Projeto de lei 003-2020 do Executivo. Vereador Márcio Pereira. Projeto de lei 003-2020 estabelece diretrizes e critérios para autorização e execução de obras e serviços de terraplanagem no município de Camboriú e da outras providências. Segunda votação. Projeto em discussão. Projeto em votação. Favoráveis permaneçam como estão, contrário. Projeto aprovado por unanimidade. Segunda votação, projeto de lei 015 de 2020 do Legislativo. Projeto de lei 015-2020 do Legislativo, denominação de rua, fica denominada de Rua Portugal, situada no bairro Santa Regina, loteamento Jardim Europa. Segunda votação. Projeto em votação? Em discussão. Projeto em votação? Permaneça como estão. Projeto aprovado. Requerimentos número 87-88-2020, única votação. Requerimento 087-2020, a vereadora Jane Steffen, do PSL, com fundamento no artigo 148. Inciso 6º do Regimento Interno, requer o presidente desta Casa Legislativa, ouvindo o plenário, e solicita ao excelentíssimo prefeito municipal de Camboriú, o senhor Elson Rogério Cunha, para que, através da Secretaria de Saúde, envie a esta Casa informações sobre a falta de filmes para raio-x no Hospital Cirúrgico Camboriú HCC. Segundo denúncias, a última compra realizada em 2019 deveria ter para 50 caixas de filmes com 100 películas cada. No entanto, o setor de compras haveria cotado apenas uma caixa com 100 películas. E também a informação de pedir a compra, os servidores deixaram-se de problema e solicitaram uma nova remessa material. O
o que não foi atendido. Não, é isso, né? Dados disponíveis no portal da transparência apontam que as compras com a IBF, Indústria Brasileira de Filmes, Sociedade Anônima, empresa especializada, realizadas em 2009, totalizam R$ 34.965,92 aos cofres públicos. Presidente, ordem. Aí, presidente, fecha o microfone da Ivete, por favor, presidente. Tá dando para escutar aqui a interferência. Valeu. Posso continuar? Continua, Márcio. As denúncias ainda apontam que a Secretaria de Saúde teria obrigado a equipe do HCC a usar os filmes de raio-x da máquina antiga, mas o material está vencido no almoxarifado. Diante do exposto, a vereadora Jane Steffen gostaria das seguintes informações sobre quantidades de caixas de filmes de raio-x disponíveis no HCC, notas fiscais de todas as compras de filmes de raio-x do ano de 2019, balanço da quantidade de uso de filmes de raio-x por ano e com base nos exames, desde a abertura do hospital para cirurgias eletivas e desde o início da gestão para o pronto atendimento. Laudo da situação dos filmes de raio-x que possivelmente estão armazenados no almoxarifado. O presente requerimento é reflexo de uma das funções da presente parlamentar em sua função fiscalizadora. Por isso, peço o deferimento dos demais pares. Sala das sessões de 17 de junho de 2020, nesses termos, pede deferimento, vereadora Jane Steffen, do PSDCL. Requerimento em discussão, requerimento em votação. Ok. Requerimento. Aprovado. Aprovado. Vixe, mexeu aqui, eu acho que. Requerimento 88/2020. Requerimento 088/2020. A vereadora Márcia Regina de Oliveira Freitag, do PSDB, com fundamento ao artigo 148, inciso 6º, do Regimento Interno, requer ao presidente desta Casa Legislativa, ouvindo o plenário, que solicite ao excelentíssimo prefeito municipal de Camboriú, seu Elcio Rogério Cunha, que envie a esta casa informações a respeito da dispensa de licitação número 03/2020 do Fundo Municipal de Assistência Social. Este adquiriu alimentos para serem utilizados na preparação de marmitas que serão servidas aos moradores de ruas que foram acolhidos em abrigo temporário enquanto perdurar a determinação de isolamento social. As informações requeridas são: A. Local onde os moradores de rua foram acolhidos. B. Quanto tempo ficaram acolhidos. Quem foi o responsável por preparar e servir as marmitas aos acolhidos? Local onde estão ou ficaram armazenados esses alimentos? Nota fiscal de entrega dos alimentos? Local do referido abrigo temporário no objeto da licitação? Salva das sessões, 17 de junho de 2020, nesses termos pede deferimento, vereadora Márcia Regina de Oliveira Freitag, do PSDB. Requerimento em discussão? Requerimento em votação? Requerimento aprovado por unanimidade. Requerimento 102 de 2020. Requerimento 102 de 2020, vereador João Leno Teodoro do Podemos, com fundamento do artigo 148, inciso 6º do Regimento Interno, requer em regime de urgência ao presidente dessa Casa Legislativa, ouvindo o plenário, e solicite esclarecimentos à secretária de Educação referente aos contratos de ACTs. Segundo o portal da transparência, apenas 3 funcionários de ACTs receberam salário equivalente ao mês de julho, ao contrário de todos os outros ACTs que tiveram seus contratos suspensos. São elas: Tânia Aparecida da Lago, Samara Nascimento de Ramos e Fernanda Laurindo de Moura. Sendo assim, solicito esclarecimentos indagando os motivos pelos quais somente essas 3 monitoras de educação inclusiva continuaram a receber, ao contrário dos outros ACTs que tiveram seus contratos suspensos no dia 30 de junho de 2020. O presente requerimento visa auxiliar o parlamentar em sua função fiscalizadora.
capital das sessões 4 de agosto de 2020. Nesses termos, pede deferimento, vereador John Lennon Teodoro do Podemos. A urgência está em discussão. Em votação. Em votação. Okay. Aprovado por unanimidade. Requerimento. O requerimento está em discussão. Presidente John Lennon. Mais uma vez, aproveitando aqui que o requerimento entrou em discussão, agradeço aos vereadores que votaram pela urgência e peço também um voto favorável, tendo em vista que a secretária de Educação adotou um critério para suspender o contrato dos monitores de inclusão, mas sem uma justificativa plausível mediante ao cumprimento do que está na Constituição Federal e na legislação tange a responsabilidade do administrador público, ela simplesmente favoreceu alguns profissionais não fazendo a suspensão destes. Ou é para um, ou é para todos, assim diz a lei. O princípio da impessoalidade previsto no artigo 37 da Constituição Federal vale para todos. E a gente precisa desse esclarecimento por ofício, que seja respondido de maneira formal, até porque existe, por parte dos monitores de inclusão, essa dúvida e esse questionamento, e cabe ao nosso papel como vereador fiscalizar e requerer os esclarecimentos necessários. Muito obrigado a todos. Projeto de requerimento em votação. Espera aí, senhor presidente. Posso discutir? Sim, pode. Até pelo princípio da transparência, da moralidade, da publicidade, né? Da imparcialidade, todos essas situações aí. Até que o vereador John Lennon está fazendo a solicitação para saber por que três ficaram e os demais foram exonerados ou extinguiram o contrato, né? Um dos motivos também, apesar da responsável, a gente não sabia, a prefeitura, a Secretaria de Educação, que essa pandemia é muito tempo. E no começo da pandemia, o próprio vereador John Lennon colocou uma indicação ou um requerimento solicitando o executivo rever os contratos, porque se não estiver trabalhando, que reveja os contratos. Um motivo, o vereador John Lennon fez isso. Isso ele tem que concordar. Que, inclusive das nossas merendeiras lá, que foram perderam o seu cargo lá, pediram, está paralisada, né, a contratação em virtude de não estão trabalhando. Infelizmente, a situação é difícil na cidade. Poderiam estar trabalhando, mas o prefeito, determinado através do Tribunal de Contas, teve que fazer isso, ele deixou mais um tempo, né, em virtude, ele não sabia quando é que ia começar as aulas, e depois o Poder Público também não tem condições de pagar o pessoal parado. Infelizmente, não tem condições, mas é uma responsabilidade, princípio da responsabilidade, se tiver, né, da moralidade. Agora, o próprio John Lennon, um dos responsáveis, quando ele fez uma indicação na Câmara, fez indicação para o prefeito rever os contratos. Mas eu concordo agora com o vereador John Lennon em relação a isso, para rever esse requerimento. Eu acredito que se estão pagando é porque estão usando essas pessoas, mesmo admitindo em cada temporada, e o setor para não paralisar completamente. A secretária de Educação vai dar suas explicações, né, e vamos ver o que acontece. Mas o prefeito tem a responsabilidade, sim, foi orientado pelo Tribunal de Contas, que teve que fazer dispensar esses ACPs e merendeiros. Tem meu voto favorável. Senhor presidente. Sim, vereador. Queria só uma oportunidade, já que fui citado pelo Claudinei Lúcio, para fazer um esclarecimento ao nobre colega vereador. Pode concluir, vereador. Eu fico triste que o vereador Claudinei Lúcio, eu acho que ele é a faísca atrasada nesse sentido de defender a educação, especialmente de comentar indicações assinadas por mim. Eu acho que ele não leu a indicação fala contratos essenciais. Contratos essenciais devem ser mantidos, está escrito lá na indicação. E, inclusive, se fosse para cumprir o parecer do Tribunal de Contas, o governo municipal tem deixado muito na questão da educação, porque tem sempre sido o último município a tomar a decisão. Então, quando eu apresentei a indicação, é para
era para que a Secretaria da Educação não fizesse despesas, por exemplo, como ela fez, trocando a plotagem da Secretaria de Educação, que só para retirar a plotagem que estava lá pagou R$6.000, e para colocar uma nova pagou R$4.000. Isso é um custo desnecessário. A mão de obra do servidor profissional da educação jamais será desnecessária. Interpretar dessa forma é mostrar que o governo não respeita a mão de obra, seja do temporário, seja do efetivo. Jamais levar uma interpretação por esse tipo de interpretação, porque demonstra, de repente, que o governo não valoriza o servidor como deveria. Aproveitar a mão de obra, principalmente dos monitores de inclusão, é respeitar a lei nacional de inclusão, é respeitar o aluno que precisa desse profissional. E agora, distorcer uma indicação para tentar desvirtuar uma verdadeira realidade que é, durante todo o mandato do governo Elcio, o professor, o monitor, o profissional da educação não foi valorizado, não foi respeitado e não foi tratado com dignidade. Essa é a verdade, doa quem doer. Senhor presidente, senhor presidente, o que o vereador fala, eu acho que ele se arrependeu de ter feito aquela indicação, né? E eu não sou faísca atrasada. Se eu sou faísca atrasada, tudo bem, eu sempre fui a favor da educação. Eu acho que o senhor é muito faísca adiantada, isso o senhor é. Vamos colocar o requerimento em votação. Permaneça como está. Requerimento aprovado por unanimidade. Baixo para as comissões de Justiça, Infra, Finanças e Projetos de Lei 23 e 24 de 2020 do Executivo, Projetos de Lei 33 e 37 de 2020 do Legislativo e as emendas aditivas 01 de 2020 e emenda supressiva de 01 02 de 2020. Espaço destinado às explicações pessoais. Vereadores, pode ser por ordem alfabética, Adriano Gervasa. Bom, presidente, só gostaria de externar nossas condolências aí à família do Carlos do Batistaca, né, pela morte da sua esposa, nossa amiga Chica, e a todos os familiares aí que vêm perdendo seus entes queridos aí nas últimas semanas. Essa doença não está para brincadeira, a gente não pode relaxar. Muito pelo contrário, cada vez mais está aumentando o número de mortes aqui na nossa região, e isso nos deixa muito aflitos, na verdade, né? Sentimos isso na pele aí com a perda do nosso colega, nosso Zeca Simas, e várias famílias estão tendo o mesmo sentimento. Então, deixo aí o meu sentimento a todas as famílias e uma boa noite a todos. Hamilton Bianchetti. André de Souza. Boa noite, presidente. Boa noite a todos. Só gostaria de deixar minhas condolências também às famílias que vêm sofrendo com essa situação que nos entristece e a gente ainda não vê o fim do túnel, né? E parabenizar também hoje os advogados, toda essa classe, né? Os advogados da casa aí, né? Que hoje é o dia do advogado. Então, parabenizar a todos os amigos aí, né? Que lutam por essa, que levam esse nome aí, né? Defendendo. E, então, parabenizar a todos aí que hoje é o seu dia. Muito obrigado, boa noite a todos. Obrigado. Eu, vereador. É você, vereador. Vereador Ângelo. Eu quero aproveitar a fala do vereador Adriano Gervásio, meu primo Adriano Gervásio, chamar a atenção de que a situação que nós vivemos hoje ainda é uma situação muito crítica. Qualquer tipo de prevenção é importante nesse momento. Nós sabemos os óbitos de Covid no município de Camboriú. 35 até o momento. Hoje nós já sabemos que teve mais óbitos e o número vai aumentar amanhã. Mas o que eu quero chamar a atenção do camboriuense é para o número de pessoas, no geral, que morrem no município, não só do Covid,
porque o Covid, ele faz com que o sistema de saúde fique superlotado. E outras doenças, como por exemplo cirurgias eletivas, e também pessoas que têm uma coisa no coração, uma coisa no rim, elas não procuram o hospital com medo de se infectar inteligentemente, porque os hospitais estão lotados. Então, o número de óbitos no nosso município de Camboriú é gigantesco, bateu todos os recordes. É, até mesmo quem vive nas redes sociais, que é a maioria agora pelo isolamento, as condolências. Nunca antes eu dei tantas condolências. Quando eu escrevo lá, meus, no meu celular, já aparece meus sentimentos. Porque as pessoas estão morrendo, então é um momento importante de nós termos o cuidado de manter o isolamento, de ficar em casa, sair só quando for inevitável. Claro, sair para trabalhar, lógico. E aí a gente fala daquele momento que não é obrigatório a pessoa sair e circula. Se sair, usa máscara, mantenha os hábitos de higiene, lavar bem as mãos, usar o álcool em gel, evitar reuniões, evitar o contato com um número grande de pessoas, porque nós estamos vivendo o pior momento. Esse é o pior momento. Esse é o momento de todo mundo se cuidar. Muito obrigado a todos e saúde. Obrigado, vereador. Vereador Antônio, fala o seu Neto Piteco. Cláudio Neves. Não estão ali? Fabiano Legário. Não, presidente. Uma boa noite a todos aí. Vereador Inácio Carmo. Presidente, eu também primeiro parabenizar o senhor pela condição da sessão de hoje, né, de toda a mesa diretora igualmente, e também na linha da prevenção e de falar um pouquinho do Covid nesse meu minuto final, solidarizar com as 36 famílias do nosso município de Camboriú, e hoje, em nome da família do seu boneco, né, assim carinhosamente era conhecido no município de Camboriú, e o pai do diretor da Fundação Cultural do nosso município, do Tiago Vec, né, solidarizar com essas famílias, prestar minhas condolências à família, em especial hoje, do seu boneco, e também pedir a nossa família camboriuense que tenha mais conscientização também. A gente vê que as pessoas estão preocupadas, mas a gente vê uma grande maioria que não tem preocupação nenhuma. Você andando nas ruas do nosso município, no comércio, a gente sente que as pessoas ainda não estão levando tão a sério essa situação do Covid e que, infelizmente, está ceifando muitas vidas no nosso município, não somente aqui em municípios vizinhos. Então, pedir também à prefeitura que intensifique as fiscalizações, porque também, igualmente, recebo muitas denúncias de pesque pague, de restaurantes, de locais que não estão seguindo as normas do decreto e que estão pondo em risco a vida de muitas famílias. Eu acho que a resposta que se tem da prefeitura é que estamos sem fiscais, sem servidores, que muitos estão infectados, mas então tem que se ver uma estratégia para que nosso município não pare nessa questão de fiscalização, pelo amor de Deus, porque precisamos sim, vereador Ângelo, como o senhor disse, ter conscientização e se cuidar, porque vivemos um momento de pico da doença no nosso município e as coisas podem piorar. Para muitos podem dizer, ah, são apenas 36 pessoas no nosso município, são 36 vidas, gente. São 36 famílias que choram, seu ente querido, numa doença que poderíamos evitar. Não é uma doença, um ataque cardíaco, alguma doença súbita. Não, é uma doença que a gente pode evitar. E a gente tem que tentar evitar e a gente tem que se conscientizar do perigo do Covid. Então, peço a Camboriú que use máscara, que se conscientize, que faça o distanciamento social. Uma boa noite a todos. Obrigado pela oportunidade, presidente. Obrigado, vereadora. Vereador João Nuno Cordeiro. Vereador João Nuno Cordeiro. Obrigado, presidente. Me solidarizo também com todas as famílias que perderam seus entes queridos por conta do Covid-19. A gente precisa, assim, de conscientização, cada um fazer a sua parte. Nós, vereadores, estamos aqui também buscando todos os cuidados necessários, fazendo leis em favor da população nesse período. Inclusive, no início de abril, já fazem 4 meses que eu protocolei
um pedido para pagamento do abono salarial aos profissionais da saúde, 4 meses e o prefeito ainda não fez, e a gente precisa valorizar os profissionais que estão na linha de frente no enfrentamento do coronavírus. E em relação a tudo isso, a gente também tem a nossa responsabilidade, a consciência, todos estão juntos contra o coronavírus, e é muito importante uma atuação tanto do Poder Legislativo, do Poder Executivo e da sociedade como um todo, para que a gente possa juntos vencer esse vírus. A todos desejo uma boa noite. Obrigado, vereador. Vereador Victor Piccoli. A senhora vai falar? Victor Piccoli. Vereador Wilson Albino. Obrigado, presidente. Gente, uma boa noite a todos. Quero deixar aqui presidente, o meu presidente, só um minuto, eu tinha travado o meu computador. Vitor, o Wilson vai falar, depois você fala. Pode continuar, Wilson. Quero deixar aqui a minha gratidão ao vereador Violeno pelo convite para assinar novamente o projeto de lei com relação a redução de vereadores no município de Camboriú. Considero importante esse projeto, mantenho a minha assinatura, já assinei em 2018, mantenho a assinatura, trago como referência o município de Blumenau, que tem 15 vereadores e quase 400 mil habitantes. A representatividade no legislativo ela tem que ser eficiente e técnica, e eu defendo essa redução. No mais, eu também quero deixar aqui minhas condolências às famílias camboruenses que vêm sofrendo perdas com relação ao Covid e também com relação a tantas outras causas mortes aí que levaram seus entes queridos. Quero dizer aqui, presidente, também que nós temos uma situação de um projeto de lei que depende de uma, conversei com o senhor pessoalmente já, depende de uma audiência pública e, infelizmente, com relação a essa situação do Covid, fica muito complexo para nós decidirmos sobre isso, mas queria ouvir os colegas também que puderem manifestar-se posteriormente aí no privado sobre ideias de como resolver essa situação, que é um projeto que mexe com o plano diretor da cidade. Então, gostaria de ouvir a opinião de todos e, no mais, desejo a todos uma excelente noite de descanso. Obrigado, vereador. Vereador Victor Piccoli. Boa noite. Tá ouvindo? Sim, sim. Boa noite a todos. Só para finalizar a minha fala, meu povo camboriense, não deixe levar enganado pelos que a pessoa fala pela mídia enganosa. Muitos querem aqui diminuir a quantidade de vereadores, mas não esqueça que diminuindo a quantidade de vereadores irá aumentar o salário das pessoas. Então, quero aqui deixar bem claro, quando entrar essa proposta, junto com a vereadora Jane falou, nós temos que entrar também para baixar o salário, para um salário mínimo de todos os vereadores. Aí sim nós. Deixa o microfone, Vitor. Márcia Regina Oliveira Freitas com a palavra. O meu está aberto já? Sim. Boa noite, presidente. Boa noite, meus colegas vereadores. Quero aqui só deixar a minha contribuição. Agradecer a todos pelos trabalhos apresentados nessa casa na noite de hoje. Os requerimentos de suma importância para o nosso município. Espero que a gente tenha as respostas que precisa para dar os encaminhamentos aos trabalhos dessa casa. Agradecer ao nosso presidente, que conduziu de uma forma coerente aqui, dando a oportunidade para todos, né, manifestarem. E agradecer a Deus pela oportunidade de estar passando por um momento único na nossa vida e também com tanta dor e tanto sofrimento, nos tornando pessoas talvez um pouquinho melhores, com um pouquinho de mais solidariedade, trabalhando mais essa questão dentro de mim hoje, estou falando por mim, mais essa questão de solidariedade, humanizada, mais humanizada. Ok?
quero também estender meus sentimentos através da minha amiga pessoal, da qual nós temos um grupo, que são os 100% barriga, são todos barrigudos, e nós temos esse grupo, e nós este ano não conseguimos nos encontrar, então, fazia bastante tempo que eu não via a Chica, mas em nome dela, quero que estender meus sentimentos a todas as famílias que choram a perda dos presentes queridos, e de uma forma tão triste, sem poder pelo menos dar um abraço, sem pelo menos dar um beijo, sem pelo menos dizer até logo. Então, quero aqui estender meus sentimentos a todas as famílias que sofrem essa dor, que é uma dor que está perene, está no ar. Nós estamos vivendo essa dor, uma dor contínua. Muito obrigada, boa noite. Obrigado, vereadora. Vereador Márcio Pereira. Vereadora Jane Steff. Obrigada, senhor presidente. Parabéns por conduzir a sessão de hoje. Eu quero falar, pedir, solicitar ao presidente a questão do projeto das feiras e eventos, que falta a segunda votação, vir para a segunda votação, foram feitas as emendas, e já pedir aos demais colegas, se tiverem que analisar ou fazer, né, tiverem que entrar com mais alguma emenda, que faça. Nós fizemos uma reunião aqui na casa com as entidades, todas as pessoas interessadas, entramos num acordo, e eu acho muito importante que esse projeto venha para a segunda votação. Quero também deixar aqui meu abraço a todos os familiares, né, que acabaram perdendo seus entes, aos familiares da Chica, do meu amigo Thiago Vec, que todos se sintam abraçados e que Deus possa confortar o coração de todos os familiares que estão passando por essa dor por conta dessa pandemia. Deus abençoe a todos e que a gente possa sair o quanto antes desse pesadelo. Boa noite. Obrigado, vereadora. Quero deixar para mim uma palavra que estamos tendo as sessões online. Se muitos querem estar presentes na tribuna, é bem melhor online, não é tão bom fazer sessão, a gente sabe, trava depois na internet. Mas em nenhuma Câmara de Vereadores teve um vereador que faleceu pelo Covid. E nenhuma até hoje eu não ouvi. A nossa foi. Então nós temos que ter cautela a respeito disso. Não é brincadeira, nós vamos continuar online, né? Sempre, né, para todos os vereadores, nós temos que ter assim, a prevenção. Todos falaram que nós temos que ter prevenção, temos que cuidar, né? Não cuidar de tomar da rosa da Câmara Legislativa. Se nós não tivermos, nós vamos passar para a sociedade e eles que se mantêm ligados com as suas famílias também. Desejo que meus sentimentos a todos os nossos queridos levaram para o convite. Só quem não sabe o que é isso. Os vereadores falam, as pessoas ainda acham que é brincadeira, mas não é, gente, é complicado. Né? Então, eu estou sempre à disposição para estar na casa, mas o vereador agora, como presidente, continua sendo o mesmo Betinho, né, e obrigado pela compreensão de estar levando a sessão, a minha primeira sessão, na verdade, né, como presidente. E, pessoal, estou à disposição de todos, tá? Vocês não precisam, tá, criar rumores antes de falar com o presidente. Vem, conversa, vamos estender os demais vereadores. A gente é parceiro, sempre fui parceiro, não é agora que eu vou deixar de ser. Tá bom, vereadores? Afinal, não havendo mais nada tratado, designo o vereador Fabiano Levário para fazer a leitura da Bíblia Sagrada na próxima sessão marcada para o dia 18 de agosto, no horário regimental. Encerra a sessão às 20 horas e 20 minutos dessa terça-feira. Vamos em paz e que Deus nos acompanhe.